Náutico! Quem fala é o Nilson, ex-goleiro do Náutico, e quero pedir o apoio de vocês ao programa Náutico de Coração. Acompanhem nas rádios, nas redes sociais e apoiem ao sorteio. Um abraço e Deus abençoe. Cores mágicas, nasceu a força e a raça, vermelho de luta, branco de paz, quem olha não esquece jamais, da união de sete letras mágicas, N-A-U-T-I-C-O, nasceu um time que encanta, que manda e desmanda, que faz o nosso carro. De segunda a sexta, a partir das 13 horas, você curte o programa para todos os torcedores e amantes do glorioso Timbu. Programa Náutico de Coração, com a apresentação da bancada mais alvirrubra da Rosa e Silva. Programa Náutico de Coração. Oferecimento: Ferreira Pinto é a loja de materiais de construção de todas as torcidas. Economizar, a solução é no Mercadinho Dois Irmãos. Estamos juntos com a Time Mania, marcando o Náutico de Coração. Diógenes Brasileiro, consultoria empresarial, advogados e associados. Que caldo, mais sabor e saúde para você e sua família. São da Bet Nacional é sem igual. Profetizou, ganhou, sacou, então deu jogo na Bet Nacional.